vereadores, o público já mencionados anteriormente, professor Tobias, Orlando, sejam sempre bem-vindos à nossa Casa de Leis. Hoje nós tivemos a oportunidade e o prazer, através da vereadora Mirelle, em homenagear, através da indicação do nome de rua, o nosso querido e amado Galvão. O Galvão é uma das poucas pessoas no nosso município, foi, né, e continua sendo em nossos corações, que sabe a história do município de Guaíra. Em tantas obras da qual o mesmo escreveu, e eu pude ter a oportunidade de lê-las, ali conta a verdadeira história do nosso município, o que Guaíra perdeu e o que Guaíra tem a conquistar ainda. E mesmo em suas memórias, nós sabemos que o nosso município está muito bem representado através da história dele. O ano passado, eu, a vereadora Karina e a vereadora Mirelle estivemos, inclusive, na casa do seu Galvão. E, na ocasião, nós tínhamos organizado em fazer uma exposição do acervo de imagens que ele tinha das Sete Quedas, agora em nome da família. Porém, na ocasião, era algo muito rápido a se fazer e talvez não teríamos tempo de divulgar tamanha importância do acervo. E nessas horas a gente se depara com a questão do vamos fazer hoje, vamos fazer agora. Mas nós assumimos o compromisso de fazer esse ano. Infelizmente, dentro do nosso planejamento de fazermos a exposição, nós o convidamos para fazer canções, cantar. Porque ele, assim, dentro da sua história, ele tem várias composições de música, músicas que, inclusive, são hinos. E, infelizmente, na exposição, ele não estará presente de forma física. Por isso que é muito importante a gente viver um momento presente. Porque se a gente realmente tivesse, de repente, feito, mesmo com pouca publicidade, mesmo com pouca as pessoas tendo acesso, talvez nós teríamos tido a grande oportunidade de tê-los presente, de tê-lo presente. Falo também sobre o alto índice de chuvas que aconteceu no último final de semana. Só no sábado, em uma hora, nós tivemos 90 milímetros de água. Água essa que ocasionou vários acidentes de ordem natural. E nós, juntamente com o secretário da pasta da infraestrutura, o Ferroquina, ele está acompanhando de perto esse trabalho de reconstituição, da questão de barrancos que caíram. Então, eu peço para que a população tenha um pouco de paciência. A chuva que acomete o nosso município, elas são de ordem esporádica, porém, ela causa estrago também. Então, se a população tiver um pouquinho de paciência, logo será atendida as reivindicações. A gente sabe que abre um número bastante grande de ocorrências, inclusive, nós tivemos, eu acho que outros vereadores também tiveram reclamações sobre a questão do atendimento da Copel. A Vila Rica mesmo ficou um período bem grande sem energia, porém, a prestadora de serviço não é da cidade, é de Marechal, e a gente tem essa dificuldade de ser atendido no momento. Então, eu também peço para que a população tenha um pouquinho de paciência, que perto das catástrofes que ocorreram no Brasil, a nossa ainda é bem contornável. Seriam essas as contribuições para este momento, eu retorno nos 5 minutos. Obrigada. Só para esclarecimento, quando se fala em galerias pluviais, nosso município, desde o início da segunda gestão do atual prefeito, foram substituídos e colocados aproximadamente 60 quilômetros de tubulações. É claro que é um trabalho que não para, é um trabalho constante. Nós não vamos ver o resultado de imediato,
mas já tem melhorado muito a questão do alagamento. É claro que nós não devemos considerar uma chuva como foi essa semana, né, que foi absurdamente um volume de água muito grande. Então, nós temos bairros que se interligam, e essas galerias elas também se interligam. Então, se você observar a quantidade de água que nós tínhamos nas proximidades da Câmara mesmo, já diminuiu consideravelmente. Então, assim, é claro que galerias subterrâneas elas não aparecem, mas o trabalho está sendo feito desde o início da gestão. Então, temos aí mais de aproximadamente 60 quilômetros de tubulações que foram colocadas para minimizar essa questão das chuvas. Outra observação que eu quero fazer é sobre o monumento lá próximo à Polícia Rodoviária, indo para a ponte. Realmente foi feito com recursos públicos, não recurso próprio do município. Aquele monumento ele foi interditado não por mau uso, e sim por uso incorreto da população ao subir lá. Elas simplesmente faziam xixi nas paredes, faziam cocô durante as escadas, tanto na subida como na descida, e na gestão anterior resolveram interditar para que não desse continuidade a esse tipo de vandalismo. Imagine você, eu como turista, chegar numa cidade e querer ver o portal do município, chega lá em cima e está todo sujo. Sujo com fezes humanas e urina também de humano. Então, desde então, aquela obra está interditada sim. Seriam essas as minhas considerações. Tenham todos uma boa semana e muito obrigada.